Eso. Aló, aló, aló. Aló, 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 aló. Boa noite. Buenas noches. Good evening. Good evening. Otro cara dice así para mí. Good night. No, no, no voy a dormir, no. Vamos. Ainda tem pregação, ainda tem aula, tem muita coisa, né? É good evening. Amados, amanhã nós vamos ter, obrigado ao coral, mais uma salva de palmas aí para eles, a meninada, muito bom. Muito obrigado. Amanhã nós vamos ter a Santa Ceia. E vai ser um momento bem especial. Estou assim bem na expectativa do que vai ser amanhã. Nós vamos desfrutar de uma Santa Ceia muito, muito especial. Mas se prepare para este momento. Claro, a semana está nos preparando para esse momento de reconciliação, de participarmos juntos. Estou na expectativa de poder participar e vamos desfrutar bastante. Então, se prepare para amanhã, a partir das 6h30. Já vamos poder lavar os pés aí na entrada. Pastor, eu não sou adventista do sétimo dia. Posso participar? Claro. Você entendendo que o sacrifício de Cristo fez por você e querendo reconciliar a tua vida com Ele, você está é muito bem-vindo nossa comunidade para podermos participar juntos, ok? Então se prepare também, você vai desfrutar muito. Sábado, que é o encerramento da semana. Gente, se você tinha que faltar algum dia, como sempre, como se fala, né? O sábado você não pode faltar. Vamos terminar com tudo. Imagina um coralzão aqui de 300 vozes. Vai ser algo muito especial. Então, sábado vai ser também muito especial o nosso encerramento. E você que nos assiste aí pela internet, fica ligadaço também o sábado, se você quiser, pode assistir aí os dois cultos ou participar dos dois também pela internet. Beleza, amados? Estamos nossa penúltima noite. Puxa vida, pastor, eu acho que eu vou para casa. É nossa penúltima noite, gente. Mas vamos ficar mesmo com saudade, viu? Digo para vocês, estou vivendo uma semana muito especial. Vocês são ótimos. O carinho, a receptividade tem sido muito boa. Obrigado mesmo. Abra a sua Bíblia no livro de João. O Evangelho de João é fantástico. O tema de hoje. O primeiro a transformar. João capítulo 1. Abra sua Bíblia e vou sair um pouquinho do comum. Sempre li um texto bíblico, vou ler um pouquinho mais, ok? Vou ler uma breve porção bíblica. Mas esta narrativa é poderosa e eu gosto demais. João capítulo 1, verso 35 em diante. Está pronto? João 1, 35. Feche seus olhos, vamos orar mais uma vez. Pai, tua palavra está aberta. Mais uma vez queremos ouvir a tua voz. Mais uma vez queremos tomar decisões a teu lado. Derrama com poder teu Espírito Santo. Em nome de Jesus. Amém. 35, 1:35. No dia seguinte estava João. Que João este, João Batista está falando. Outra vez na companhia de dois de seus discípulos. E vendo Jesus passar, disse: Eis o Cordeiro de Deus. Os dois discípulos, ouvindo dizer isto, seguiram Jesus. E Jesus, voltando-se, vendo que seguiam, disse-lhes: Que buscais? Disseram-lhe: Rabi, que quer dizer mestre. Onde assistes? Onde moras? Queremos conhecer.
Respondeu-lhes: Vinde e vede. Foram, pois, e viram onde Jesus estava morando, e ficaram com ele aquele dia, sendo mais ou menos a hora décima. Agora, prestem atenção a esta parte do relato com mais cuidado. Era André, o irmão de Simão Pedro, um dos dois que tinha ouvido o testemunho de João e seguido Jesus. Ele achou primeiro o seu próprio irmão, Simão, a quem disse: achamos o Messias, que quer dizer Cristo. E o levou a Jesus. E agora, olhando Jesus para ele, disse: tu és Simão, o filho de João. Tu serás chamado Cefas, que quer dizer Pedro. Bom, eu vou tentar ambientar um pouco esta história. Aqui me está falando de João Batista. João Batista tinha discípulos. João Batista é o precursor de Jesus. E eu gosto do ministério de João Batista, um ministério abnegado, um ministério de resignação. E um ministério poderoso. Quando agora Jesus passa na frente deles, ele diz assim: ah, é tempo que vocês deixem a um mestre para seguir ao Senhor das suas vidas. Vão lá, conheçam ele. E então, aparece aqui no relato dois personagens. Um não relata porque é a própria pessoa que escreve o livro, o Evangelho de João. João, o discípulo, depois que se transformou no discípulo amado. E aqui aparece André. João e André, que eram discípulos de João Batista. E então agora vão ao encontro de Jesus. Gente, é tão bom esse encontro. É tão profundo esse encontro, é tão impactante esse encontro, que eles vão lá, veem onde Jesus vive, onde ele dorme, o que ele come. E eles deixam registrado, João deixa assim: nós passamos com Jesus o dia todo, foi fantástico. E até a hora deixa ele registrado, ficamos até a hora da tarde. Foi um dia maravilhoso. E agora aparece esse personagem, André, que na Bíblia diz que André, irmão de Simão. Quem é André? Bom, André como que cumpria um papel secundário dentro aí do lago de Galileia. As pessoas não conheciam muito André. Quem era mais conhecido era Simão. E então agora aparece André como conhecendo a Jesus, fica impactado com a notícia, porque quando você conhece Jesus, você não pode ficar calado. Quando Jesus, que é o primeiro a transformar as pessoas, entra no teu coração, você não pode ficar calado com a notícia. É uma notícia tão boa que você sai, conta, fala, transpira. Tu seu, teu sonho, teu sorriso, tudo fala dele. E André diz assim: ah, eu vou falar com meu irmão. E então vai direto, vai correndo para seu irmão. E chega lá e diz assim: meu irmão, é assim. Eu sei que você é sempre o mais conhecido, o mais popular. Todo mundo fala de você. Mas esta vez, eu cheguei primeiro. Eu conheci o Messias. Sim, conheci ele. Mas não posso ficar comigo. Não pode ficar somente comigo. Então, vem cá. Vamos lá. E você viu no relato bíblico que então seu irmão André toma Simão e começa a caminhar e vão ao encontro de Jesus. E agora vem este relato, esta parte que eu gosto demais. Apresenta André a seu irmão Simão. E a primeira coisa que João relata no Evangelho é que Jesus olha para Simão. E diz: Simão, teu nome não será mais Simão, agora será Cefas, que quer dizer Pedro. O que aconteceu aqui? Será que Jesus não gostou do nome de Simão? Ele talvez falou assim: bom, eu sou o Deus do universo, e como eu sou teu criador, e eu não gostei, você não combina com Simão, teu rosto assim, teu nariz, não é muito de Simão. Então vou trocar teu nome. E agora teu nome vai ser Cefas, vai ser Pedro. Será que aconteceu assim? Bom, só para conversar um pouquinho mais com vocês com relação aos nomes. Sabem, tem nomes que são muito, muito curiosos, né? Bom, mais que curiosos são algumas ofensas, parece, né?
Bom, não sei o que os pais estão pensando às vezes quando colocam o nome de seus filhos. Sabem, existe uma ciência que estuda a procedência, os significados dos nomes. Essa ciência se chama antroponímia. Sim, antroponímia, tá bom. E então tem vários nomes. Por exemplo, o professor que recheou, o nome dele é Arthur. E Arthur, está aqui ou já passou? Estava por aí? Bom. É o que orou. Ah, tá bom. Ah, já estás, amigo. Já. Sabe como é o nome, tu nome, significado? Significa forte como um urso. Ué. Gostou, né? Ficou vermelhão, cuidado, desculpa aí. Bom, tem vários nomes. Júlio, tem algum Júlio aqui presente? Júlio significa de cabelo crespo. Tem algum Jorge? Jorge? Agora os caras ficam com medo de levantar a mão, né? Jorge significa agricultor. Cláudia, tem alguma Cláudia? Cláudia significa manca. Bom, é o significado. Mônica, Mônica significa que ama a solidão. Uau, já imaginou? André, que é o nome do personagem, um dos personagens da história. André significa simpático, bonito. Agora tem vários, né? Eu aqui. Já foi. Carlos. Tem outro Carlos além de mim ou de eu? Bom, além dessa pessoa que está aqui na frente. Você? Show de bola. Carlos significa macho. Ai, gente. Ai, gostou, né? Teresa, tem uma Teresa aqui? Não? Beleza. Teresa significa caçadora. Meninos, cuidado com as Teresas, viu? São perigosas. Horácio, tem algum Horácio? Bom, a antroponímia também estuda não somente os significados da perspectiva da sua raiz, sino também por episódios, anécdotas, exemplos de vida, etc. E então, Horácio, por exemplo, significa o que deixa tudo para depois, o preguiçoso. Bom, significa isso. Simão tinha uma conotação de seu nome para o lago de Tiberíades, o lago de Galileia. Simão, petulante, orgulhoso. Gostava de se exibir, gostava de se mostrar. Falava demais. É isso que representava o nome de Simão, atrelado às suas características intrínsecas da sua pessoa. E Jesus olhou para ele e disse assim: não, você não vai ser mais Simão. Agora você teve um encontro comigo e teu nome vai ser mudado. Sabem, os nomes são algo muito interessante, especialmente no período bíblico. Quando eu estudava no colégio interno, vocês sabem que colocam diferentes tipos de nomes aos jovens, né? Aqui acontece a mesma coisa? Apelidos, chamado, né? Eu já cheguei logo e falei logo meu apelido, que me falavam de criança, para não inventar algum apelido sobre minhas características físicas. E então, lá na minha sala tinha o banana, tinha o mamão. Era uma salada de fruta, minha sala. Simão. Simão, orgulhoso, petulante. E Jesus diz assim, diz que Jesus olha para ele. Lembra que eu falei para ti que eu falaria de três personagens aos quais Jesus teve um olhar? Quando Jesus se encontra com alguém de maneira pessoal, ele tem um olhar distinto, um olhar que é diferente. Eu posso olhar para você agora, pelo teu sorriso, o teu gesto, a roupa. Eu posso tentar assim descrever mais ou menos quem é você, mas a realidade é que eu não conheço você. Assim, posso até imaginar um pouco. Mas quando Jesus olha para alguém, esse olhar desnuda o ser. Lembra aquela palavra que eu falei? Emblepei? O olhar que abre as janelas do coração. A pessoa é tal qual é. E agora ele fala em outras palavras: que bom que André te trouxe. Isso é importante. André é o primeiro missionário, na verdade, que não fica calado com a notícia e conta a notícia para seu irmão e leva a Jesus. E então agora Jesus diz assim: olha,
teu nome que representa tudo aquilo lá vai ser mudado, porque agora você vai ser uma nova pessoa. E agora transforma, não somente de nome, sino de vida, de Simão para Pedro. Mas como é que funciona isso? Bom, na verdade, Jesus já tinha feito isso no passado. Vocês lembram de Jacó? Sim. Jacó significa enganador. E ele fez justo juízo a seu próprio nome, que seus pais colocaram. Ele, de fato, foi um enganador. Foi um trapaceiro. E tudo isso. Mas nessa noite, vocês lembram da história? Nessa noite, ele teve uma luta com o anjo do Senhor. Ellen White, lembra que eu falei para você estudar mais sobre Ellen White, o espírito de profecia? Ellen White declara que esse é o anjo do Senhor. E esse anjo do Senhor é o próprio Cristo. E então ele está em luta com Jesus por tudo que aquele que tinha passado, acontecido com ele. E agora nessa noite de luta, de resignação, de poder que Deus tem na vida de uma pessoa, Jesus o abençoa e diz assim: teu nome não será mais Jacó, não será mais enganador. Agora teu nome é Israel. Existe uma mudança. Claro, quando você se encontra com Jesus, existe uma mudança de vida. E eu estou falando para alguém que talvez está transitando em esta terra e vai andando e vai levando as suas coisas, mas ainda não teve talvez esse encontro poderoso com Jesus. Mas você precisa. Você necessita essa transformação. Todos nós precisamos uma mudança, um novo nome. Abraão. O pai da fé, não, o pai da fé é Abraão. Abraão, no início, não acreditou muito bem, não entendeu bem a vontade de Deus para a sua vida. Mas depois da prova, depois, Jesus muda o nome dele e diz: teu nome não será mais Abraão. De agora em diante serás Abraão. Agora posso entender que há uma transformação na tua vida que eu estou operando. A mesma coisa aconteceu com Simão para Pedro. De Simão para Cefas. Mas muitos de vocês podem se perguntar assim: sim, mas tem vezes que eu tenho medo de mim mesmo. Eu tenho pavor quando me olho no espelho e sei de fato quem sou eu, e Jesus sabe quem sou eu. E às vezes eu não sou Pedro, às vezes eu sou Simão. Sim, acontece. Acontece que nosso caminhar cristão, temos nossos altos, nossos baixos. Temos nossos momentos de Simão Pedro, o homem inspirado. E às vezes voltamos, retrocedemos para Simão. E isso aconteceu com o próprio Simão, Pedro. Jesus está falando, por exemplo, naquele determinado momento, vocês devem lembrar, Jesus está falando com seus discípulos, conversando, e ele diz assim: ei, as pessoas andam dizendo que eu sou um profeta, outros dizem que eu sou João Batista, Elias, e vocês? O que vocês acham que eu sou? Quem fala? Quem levanta a mão? Quem diz uma coisa de maneira impulsiva, rápida? Pedro! Não, tu és o Cristo, o Filho do Deus vivente. Quem revelou isso? E então agora Jesus fala assim: isso não veio de você mesmo. Isso não te revelou carne nem sangue. Quem falou isso é meu Deus que está nos céus. Quem fala aqui? É Pedro, o homem transformado? Ou Simão, o velho homem? Pedro, o homem transformado. Mas um pouquinho depois, Jesus está falando acerca da sua morte, acerca do que aconteceria nos momentos finais da história dele em esta terra, da sua crucifixão, de tudo, está tentando explicar para seus discípulos. E quem fala? Pedro. Diz assim: não, jamais acontecerá isso contigo. E que fala Jesus? Não chama nem de Simão, não chama nem de Pedro. Diz assim: se afasta de mim, Satanás. Estava sendo usado por Satanás para atrapalhar o processo da salvação que Cristo se ofereceria como sacrifício em favor de você e de mim. É que sim, muitas vezes Simão aparece, Simão retorna, Simão volta a emerger, e você olha para você mesmo e diz: mas o que está acontecendo comigo? Que isso?
E você sofre com isso. Você se machuca com isso, porque você quer andar bem na vida cristã. Você quer ser essa pessoa transformada por completo. Mas luta. Luta com esses altos, com esses baixos na vida cristã. Às vezes volta a ser esse Simão. Mas eu quero dizer para você que o maior milagre acontece quando alguém deixa que realmente ele seja o primeiro. Como assim, pastor? É até o ponto que existe um pouquinho de meu eu dominando meu ser, o processo da transformação radical que ele quer otorgar e fazer na minha vida, não haverá espaço para isso. Como eu te disse em outros momentos, ou é ele, ou é você. E essa é a luta, esse é o grande conflito, onde Satanás quer puxar por um lado e tomar você para ele, para depois jogar na cara de Jesus, esse já está, esse aí é meu. E Satanás já apresenta todas com suas artimanhas, da melhor maneira possível, os seus enganos. E joga duro. E você sabe qual é o lugar onde Satanás vai golpeando, vai colocando, vai pontuando. E você vai se encontrando e vai aparecendo Simão. Mas ao mesmo tempo, é Jesus que aparece e diz assim: me escolhe, deixe que eu seja o primeiro, tira seu eu, deixa que eu faça isso, deixa que eu alivie a tua carga, deixa que eu transforme teu ser, deixa que eu te mude teu nome para sempre. Bom, Pedro, vocês lembram da sua história por completo. E é uma história fantástica de vida. Não dá tempo para entrar em tantos detalhes maravilhosos da vida de Simão e Pedro, com quantos de nós nos identificamos. Mas talvez eu tenha que contar uma história além de Pedro para compreendermos melhor como é o poder transformador de Jesus na vida das pessoas. Eu me lembro da história que ouvi de um pastor contando sobre uma conferência evangelística que ele foi determinado a realizar em um determinado lugar aqui da América do Sul. Aí, quando ele chegou com os instrutores bíblicos, na verdade eram vários estudantes do terceiro ano do teológico que vão fazer um evangelismo junto com um evangelista. Aí, quando ele chega nesse lugar, vê que em vários lugares, nas paredes, estava escrito e feito um desenho de uma caveira, e embaixo escrito: os piratas. Os piratas, por todo lugar. Aí ele perguntou: o que é isso? Por que se repete tanto? E aí os próprios moradores do bairro responderam: é que uma gangue de 40 homens altamente perigosos, narcotraficantes, que mandam no bairro. A polícia não entra nesse bairro. Eles dominam tudo. Ah, ok. Aí eles começaram realizando essa série evangelística. E tinha vários turnos, 2 até 3 turnos por noite, para a pregação do evangelho durante várias noites. Na segunda noite, o pastor termina de pregar e, quando estava por sair, recebe um bilhete e embaixo estava escrito assim: pastor, se você continuar fazendo esse trabalho, nós vamos matar você e todos os meninos que estão com você. Embaixo, assinado, os piratas. O pastor pegou o bilhete, não deu muita importância, guardou no seu bolso. E no outro dia, a notícia foi quando eles estavam chegando para armar todas as coisas para a conferência. Eles deixavam o som na casa de uma tesoureira do pequeno grupo que tinha naquele bairro. E ela tinha um cachorro bravo, eles envenenaram um cachorro, tiraram o couro do cachorro. Colocaram uma faca cravada no cachorro e um bilhete todo ensanguentado que dizia assim: vocês não estão entendendo, nós vamos matar todos vocês. Embaixo, os piratas. Pastor pregou nessa noite, mas na metade, quando ele saiu para despedir as pessoas e receber o terceiro turno das pessoas que viriam a escutar, o fotógrafo da conferência chegou perto do pastor e disse: pastor, saiam,
corram, corram logo, subam no caminhonete e saiam, porque os piratas estão vindo para matar todos vocês. Eles subiram na caminhonete e saíram cantando pneu quando viam uma rua escura na esquina e estavam vindo os piratas com ametralhadoras, com pedras, com tudo, para matar ao pastor. Eles conseguiram escapar, mas ninguém sabe como, mas o fotógrafo não conseguiu escapar. Eles cortaram a cabeça do fotógrafo e colocaram na frente do auditório. Bom, imaginem a situação agora. O que fazer? Acabar com a conferência evangelística, continuar, parar por aí. Já vi uma pessoa morta. Um pastor diz, nós vamos continuar. E era a quinta noite. E no meio do segundo turno, ou antes do segundo turno, quem estava como mestre de cerimônia, estava falando, assim que trouxe mais visitas, conseguirá ganhar um bolo, coisa que às vezes a gente faz para incentivar as pessoas a virem, etc., e fazer uma dinâmica com as pessoas. E agora, quando ele diz assim, o mestre de cerimônia, entram os piratas correndo, e começam a gritar, e começam a pular, e diz, nós trouxemos mais visitas, tá? Todos com armas. Aí o mestre de cerimônia começa a tremer com o microfone na mão, o pastor sobe no cenário, pega o microfone, já sabia o nome do líder da gangue e diz assim, João, vem buscar o bolo, você trouxe 39 visitas, parabéns. Aí eles se empurraram e era um jovem que liderava toda essa gangue, ele veio caminhando pelo meio do corredor, olhando para o pastor fixamente com um olhar de ódio. Subiu no cenário, o pastor entregou o bolo para ele. E esse olhar terrível deste jovem. E o pastor disse assim, João, fica para ouvir o que nós temos para dizer essa noite. E João ficou assim meio descolocado com o convite do pastor. Ele desceu e sentou em um dos bancos. Quando ele sentou, as pessoas que estavam do lado saíram como formiga do lado dele. Ficou sozinho. Claro, era o homem mais perigoso da cidade. Estava lá sentado. E João estava aí escutando, o pastor pregou, como se fosse somente para ele, para estes jovens. O pastor fez um apelo para as pessoas aceitar a Jesus. Apelo que eu vou fazer também para você nessa noite, ao final. E João se levantou para ir embora. E lá estava esperando João no final. O pastor foi despedir as pessoas. E quando ele estava saindo, João começa a caminhar na direção dele. E quando chega perto, o pastor diz, pronto, ele vai me matar. E quando vai chegando, o pastor diz assim, eu te espero amanhã, viu? Mas pastor, você sabe que eu vou te matar, né? Sim, mas não me mata hoje, me mata amanhã. Você ri, né? João veio no outro dia. Pastor pregou. E lá na saída, João estava esperando o pastor. O mesmo olhar. De hoje, ele disse, pastor, se o Senhor é o homem de Deus... Amanhã às 5 da tarde eu espero o Senhor sozinho aqui na frente. O Senhor e eu. O pastor ligou para a esposa, ligou para o presidente da União. Todo mundo diz, não vai, ele vai te matar. Pastores que estão aqui, você iria ou não? É a mesma coisa aí outra. 5 da tarde o pastor estava lá. João estava presente, pontualmente. Aí João disse assim, pastor, vem cá, eu vou lhe mostrar meu bairro. De fato, ele mandava lá. Começaram a caminhar e eles desceram por umas ruas pequenas até perto de uma praia. Havia umas rochas grandes. E agora abriu dois cadeados de uma porta de ferro no meio da pedra e disse, entra aí, pastor. Pastor entra, sente. Sentou no chão, havia uma cadeira, um colchonete
Pastor, eu vou lhe contar minha história. Quando eu tinha 9 anos, meu irmão 3 meses, minha mãe saía todas as noites para trabalhar, era uma prostituta, e ela deixava a gente aqui dentro todas as noites. Voltava de manhã, dormia o dia todo. Uma noite ela saiu, fechou os 2 cadeados, passou 1 dia, passou 2, passaram 3, passaram 4 dias, e eu batia nessa porta e ninguém me escutava, até que alguém ouviu, quebraram os cadeados, e eu atravessei com meu irmão de 3 meses, morto, nos meus braços. E desde esse dia, eu decidi e comecei a matar gente. Com 9 anos, já matei a minha primeira pessoa. E já matei tanta gente. Já matei tanta gente que já perdi a conta. Mas ontem à noite, ontem à noite o Senhor falou que é aceito para mim. Então, vai, faça. Faça alguma coisa agora. E o pastor falou para ele, eu não vou fazer isso. Mas eu sei que ele vai fazer. Ele tem poder para transformar a tua vida. E você precisa falar isso para ele. Mas eu não sei orar essas coisas do jeito que você falar. João se ajoelha, o pastor também. João esboça um tipo de oração do jeito dele, mas do coração. Isso que importa. E continuou indo. Ele e vários continuaram indo. Sabem, uma dessas noites, a maioria dos meninos da gangue não queriam saber nada desse negócio de ir à conferência. Então houve uma briga pela liderança da gangue. Mas foi na facada. E João ficou todo ferido, todo cortado. E a gangue se dividiu. E João continuou indo. Ele, mais 6. E chegou o dia do primeiro batismo da conferência evangelística. Quem batizou? João. João batizou para a glória de Deus. Mas não batizou sozinho. Batizou com seus 5 amigos. Deles, hoje pastor da igreja adventista lá no Equador. João? João, um ancião da igreja, um líder da igreja. Que prega, que fala do amor de Jesus de uma maneira tão contagiante, que fala do poder transformador de Jesus e de que ele está voltando para buscar a seus filhos. Ah, meus amados, eu não sei como funciona bem mesmo. Eu sou pastor, mas eu ainda não consigo entender como que funciona. Não existe assim uma explicação. A única explicação é que Ele é poderoso. Ele tem poder para transformar vidas. É a especialidade de meu Jesus. Quando Ele olha para uma pessoa como olhou para Simão, Ele não está olhando para Simão, o orgulhoso, o prepotente, o que fala demais. Está olhando para o Pedro, lá daqueles irmãozão, onde 3.000 se batizam em 1 só dia. É isso que Jesus olha quando olha para você. Não está olhando teu defeito, teu pecado, teus problemas, teus obstáculos. Ele está olhando o que você vai chegar a ser em suas mãos. Poderosas, transformadoras. É a especialidade de meu mestre. Ele o primeiro a transformar. E nessa noite Ele convida você para se entregar por completo a Ele e dizer: Senhor, transforma totalmente quem eu sou. Estou cansado de ser esse mais ou menos cristão, esse mais ou menos que volta constantemente a ser Simão. Senhor, me dá novo nome real, verdadeiro, uma experiência viva contigo. Eu não tenho dúvidas. E se Jesus fez isso com João, se fez isso com Simão Pedro, vai fazer comigo, vai fazer com você. Porque essa é a sua especialidade.
O Jefferson vai cantar uma música bonita. Gosto demais dessa música. Eu vou fazer um convite para você. Do mesmo que fiz ontem à noite. E você que está do outro lado aí da internet também. Você precisa se entregar por completo a Jesus. O que significa isso? Através do batismo para a salvação. Como fez João? Como fez Simão? Uma entrega por completo. Então eu vou convidar aqueles que não são batizados por imersão, que tomem essa decisão agora, no nome poderoso de Jesus, para uma nova vida. Se levante em nome do Senhor Jesus e venha aqui a seus braços carinhosos. Não venha sozinho, venha com alguém. Pastor, que eu me preparar mais, com certeza. Estudar melhor, aprender da Bíblia e estudar mais e conhecê-lo mais profundamente a Jesus. Venha nesta hora, neste momento. E eu que já sou batizado e que luto com ser Simão, e às vezes sou Pedro, às vezes sou Simão, e quero realmente que o Senhor me faça de novo. Quero viver uma experiência renovadora. Então se coloque em pé e se prepare para amanhã. Nós vamos ter um momento de reconciliação com Deus. É isso o sentido mais próprio de uma Santa Ceia. E para que seja realmente significativa e não mais uma Santa Ceia, eu te convido também para você se preparar, tomando uma decisão agora, nessa noite, dizendo: Senhor, transforma meu ser, transforma meu coração. E você pode ficar em pé. Tuas lutas, teus temores, teus desejos, teus anseios, teu Simão que às vezes aparece e só você conhece, entrega isso a Jesus agora. E se você precisa conhecer melhor Jesus, queremos te ensinar, não porque saibamos mais, sino porque queremos estudar juntos e trocar ideias sobre esse amoroso Jesus. Eu quero me batizar, pastor. Então vem aqui na frente. Você está do outro lado. Quero esse poder transformador na minha vida. Então se entregue, procure uma igreja, busque, mas venha, venha a seus braços carinhosos essa noite. E Jesus está chamando você agora, em nome de Jesus, para uma vida melhor, uma vida transformada, um novo nome em Cristo Jesus. Venha aqui à frente, que eu quero orar por você. Quero orar por você, por tuas lutas e pela tua vida. Venha aqui aos braços carinhosos de Cristo Jesus. Canta Jefferson essa linda música e toma você a decisão, ao lado do primeiro, a transformar. Muda meu nome, quero ser antônimo de mim. Me dá teu nome pra eu ser sinônimo de ti. Não quero ser mais meu, não quero ser mais eu. Que morra o que sou, transborde o grande eu sou, pra sempre em mim. Você que talvez está afastado dos caminhos de Deus, já andou de mãos dadas com Ele, não sei por que razão você se escorregou. Vem aqui na frente, eu quero orar por você. Assim passou na frente de todo mundo? Sim, vem aqui. Jesus quer abraçar você e te dar esse perdão e voltar a colocar esse nome precioso que Ele já te deu. Venha. Sou uma mentira, prometo e falho em cumprir. Sou a própria hipocrisia. Venha. Usando máscaras pra fingir. Não quero vida mortal.
Venha. Quero uma morte vital, perder para vencer, morrer para viver para sempre junto de ti. Pois minha vontade me condena desde quando eu nasci. Perdão, Senhor, por fugir, prometer e não cumprir. Cansei de mim, Senhor. Venha. Cansei de mim, que morra o que sou. Transborde em mim o grande eu sou, para sempre, pois cansei de mim. Venha aos braços de Jesus, venha. Entrego os pontos, não aguento mais confiar em mim. Não quero ser mais meu, não quero ser mais eu. Que não mais vejam eu, mas vejam Cristo em mim para sempre. Pois estou cansado de mim. Mas alguém precisa vir aqui à frente? É você? Ei, é você? Que se afastou talvez da pessoa de Jesus, a maravilhosa pessoa de Jesus. E você quer renovar esse compromisso com Ele? Venha. Você precisa se entregar por completo a Ele? Não tenha medos. Não se preocupe com o que dirão os outros. Jesus só tem olhares para você nessa noite. Como sempre. Te perdoa, te restaura, te abraça. Te diz, vamos começar tudo de novo. Estamos falando do especialista em transformar vidas. Seu nome? Jesus. Nosso Salvador. Deus te abençoe, a tua decisão possa ser aceita nessa noite por Jesus. Ele fica feliz e te abraça e renova teu nome novo. Ei, você sabia que nós vamos ter um novo nome no céu? Estou curioso por isso. Vai saber como vai ser esse novo nome. Falta pouquinho, pouco tempo, e nós vamos para casa, viu? Não desista da caminhada. Não desista. Vamos orar. Querido Pai, obrigado, Senhor, por teu amor, teu carinho, teu chamado, teu convite amoroso a nossos corações, a nossa mente. Pai, quando vemos histórias como esta de Simão, Pedro, como o Senhor olhou para ele. Um homem petulante, orgulhoso, tantos defeitos. Ah, eu me vejo também ele. Mas o Senhor não olhou o que ele era, sino como poderia chegar a ser com teu poder. Por isso, Senhor, ao olhar para nós nessa noite, queremos mais uma vez te dizer, Pai, entra em nossa vida, entra em nosso coração, toma o lugar que é do Senhor. E, Senhor, queremos caminhar nessa vida contigo. E obrigado, Senhor, porque alguns, aceitando o teu convite carinhoso, viram aqui na frente com suas lutas, com seus temores. Que eles possam aprender mais de ti, que possam te amar muito, como eles fazem. Mas se entreguem por completo a ti. E vários deles se entregarão através do batismo.
para un nuevo nacimiento, un nuevo nombre escrito en el libro de la vida para la eternidad. Acepta también la entrega de cuantos que ficamos en pie diciendo: Señor, lutamos y voltamos a ser sin mão muchas veces. Mas, Pai, me da fuerzas para poder continuar avanzando y me preparando para a vida eterna en Cristo Jesús. Oramos agradecidos en un precioso nombre de nuestro amigo, de nuestro hermano más bello, de nuestro cariñoso Salvador, un especialista en transformar vidas, Cristo Jesús. Amén. Amén. Abraza a la persona que está de su lado. Diga: soy de Jesús.